Galera, beleza? Bom, vamos para mais uma reparação, né? Hoje estamos com um MacBook Air modelo A1466 que está sem ligar. Então vamos fazer a avaliação desse equipamento e saber o motivo dessa máquina não estar ligando, né? Vou fazer a avaliação completa e continua nesse vídeo que eu vou explicar o passo a passo desse equipamento, tá? E vamos efetuar o conserto, beleza? Então, não esquece, se você está chegando agora, não esquece de deixar teu like, isso nos ajuda muito. Faz com que o nosso vídeo chegue para mais pessoas, mais e mais pessoas. É uma forma de valorizar o nosso trabalho. Beleza? Então, larga teu like, deixa teu comentário, vamos responder todos os comentários e, claro, não esquece de nos seguir no Instagram, que lá a gente coloca o dia a dia da nossa assistência técnica, né? Aquilo que a gente não grava aqui pro YouTube, a gente coloca lá no nosso Instagram. Então tem muita dica, tem muita coisa top lá no Instagram. Show? Então, sem conversa fiada, vamos ao conserto desse MacBook. Solta a vinheta. Então, pessoal, tá aqui o MacBook Air, modelo A1466. Esse modelo aqui começou a ser fabricado em 2012 e foi até 2017, né? A partir de 2018, a Apple já alterou o modelo desse equipamento. Bom, deixa eu pegar aqui o MagSafe. Vamos aqui ligar aqui o MagSafe. Veja que ele tá acendendo, deixa eu levantar aqui, tá acendendo o LED, tranquilo, mas ao acionar o power, não faz nada. Podemos tentar aqui o reset, que é o Shift, Control, Options, segura as três teclas, Shift, Control, Options e mais o Start. Aí o LED vai trocar para verde. Depois muda para ambar novamente. O reset pegou, mas continua sem funcionar o equipamento. Como esse equipamento ele não tem LED, né? Uma dica que eu posso dar para vocês é o seguinte: sempre que quiser ter a certeza que esse equipamento não está funcionando, você pode usar um LED. Aqui eu tenho um LED aqui improvisado. Deixa eu ver se eu acho aqui. Gerderson, aqui o LED tá aí em cima, tá? O LEDzinho. Vê se ficou aí em cima. Acho que não, né? A lâmpada tá deixando no MacBook dele aqui. Hã? A lâmpada tá deixando no Mac dele. Tá. O LED tá aí não? Não. Ah, tá aqui, achei. Tá aqui o LED, ó. Isso nada mais é do que um pendrive que gera um LED. Então, para que isso aqui? Porque como o MacBook, ele não, aparentemente, ele não tem nenhum LED. Aparentemente não, né? Ele não tem nenhum LED. Então, como ele não tem nenhum LED, é interessante você plugar algo que gere LED. Porque quando você pressionar Start, ó, você tem a certeza que a máquina não tá ligando. Apertei Start, ó, não acendeu nenhum LED. É sinal que realmente o equipamento está sem ligar. Beleza? Então vamos fazer a desmontagem desse equipamento e toda a avaliação utilizando o esquema elétrico. Então vamos lá, vamos para a desmontagem. Bom, então estamos aqui com o equipamento, né? Vamos fazer rapidamente aqui a desmontagem.
Bom, tá aqui ó, a placa lógica, então veja que existe uma grande quantidade de poeira aqui ó, no equipamento, bastante sujo. Vamos efetuar o restante da desmontagem. E posteriormente vamos fazer a avaliação desse equipamento, tá? Mas antes mesmo de desmontar, eu já consigo verificar aqui um possível problema nesse equipamento. Colocando aqui meu multímetro. E vamos fazer aqui, através do teste de continuidade, a gente já consegue verificar a linha de alta tensão. Vamos lá. Só em tocar na linha de alta tensão, ó, pelo aviso sonoro, tô com 0 ohms. Já sei que tem um curto-circuito na linha da alta tensão. Então, mesmo sem desmontar, eu já sei onde tá o problema. Tá aqui, ó. Próximo passo é a gente descobrir qual é o componente que está avariado. Então, acompanha aí a desmontagem, beleza? Vamos lá. Então, tá aqui ó, fiz a desmontagem da placa lógica, agora vamos começar a avaliação e descobrir aqui aonde está o curto-circuito, beleza? Fica aí no vídeo. Bom, então, já tô com a placa aqui desmontada, né? A placa lógica já está aqui desmontada. Vamos fazer agora uma inspeção visual, tá? Então vamos aqui para o microscópio. Deixa eu ajustar aqui. Então, pelo microscópio a gente já consegue ver a quantidade de poeira muito grande no equipamento, tá? Vou virar aqui o outro lado. Olha só a quantidade de corrosão, né? Então, isso tudo é ocasionado, obviamente, por falta de limpeza preventiva. Então, é importante manter a limpeza preventiva do seu equipamento, né? A gente aconselha que uma vez por ano você efetue essa limpeza preventiva. Então, veja aqui, ó, quantidade de poeira aqui muito grande. A placa bastante oxidada. E aí por isso que provoca o curto-circuito, né? Mas vamos lá. Logo no início, né, a gente fez uma aferição aqui rapidamente com o multímetro. A gente fez uma aferição rápida aqui no multímetro na bobina, no bloco de alta tensão, né? Deixa eu colocar aqui. Então, aqui no bloco de alta tensão, eu tenho quase 0 ohms, né? Obviamente que eu tenho um curto-circuito aqui no bloco de alta tensão, né? Então, no caso aqui, a bobina que eu estou verificando isso aqui vai ser essa aqui, ó. Vou mostrar aqui para vocês. A bobina L7030. Então, a bobina L7030, ela recebe a tensão de G3H. Então essa linha está em curto-circuito, né? Vou mostrar aqui no esquema elétrico. L7030. Pesquisar aqui no esquema elétrico.
anotar aqui, ó. L7030. L7030. A linha de G3H. Então, eu já sei que tem um curto-circuito nessa linha, tá? Mas antes da gente começar o reparo, né? Obviamente, vou fazer aqui uma breve limpeza nesse equipamento, né? Vamos fazer aqui uma breve limpeza. É, passar, a princípio, só um pincel mesmo, né? E no final da reparação, a gente vai a fazer uma desoxidação na placa, tá? Aplicando um spray apropriado para isso, né? Então, a princípio aqui, vamos fazer logo uma limpeza rápida, né? Uma limpeza rápida aqui, ó, utilizando um pincel mesmo. E o próximo passo aqui é vamos aplicar tensão, né? Vamos utilizar a fonte assimétrica. Já vou ligar aqui a fonte assimétrica. E a tensão dessa linha é uma tensão de 12 volts, né? Ou melhor, no caso do MacBook Air, a tensão dessa linha é uma tensão de 8 volts. Então vamos aplicar, começar a aplicar a tensão de 1,5, em torno de 1,5, né? Que é uma tensão, a gente sempre começa com a tensão baixa, né? E vai aplicando para ver quem é o componente que está avariado. Então vamos colocar o aterramento aqui, vou ajustar a minha fonte assimétrica para 1,5 volts. Ajustei para 1,5 e agora eu vou aplicar tensão no indutor do G3H. Então, aplicando tensão aqui, eu já tenho uma corrente em torno de 2,5 A, corrente altíssima, né? Então, o próximo passo aqui é descobrir quem é que está provocando esse aquecimento, né? Então, vamos utilizar aqui a câmera térmica, né? Vamos utilizar aqui a Fleon e vamos ver qual é o componente que está provocando o aquecimento, beleza? Então, continua aí no vídeo que a gente vai mostrar aqui a utilização da Fleon, beleza? Então, vamos lá. Bom, estou aqui com a Fleon, né? E vamos aplicar a tensão de 1,5 volt na bobina de G3H. Vamos ver se alguém se acusa. Ali, ó. Lado direito ali da tela, ó. Já tô conseguindo ver aqui, ó. Já temos aqui um aquecimento em torno aqui de 30 e poucos graus, ó. Quase 40 graus. Então, já sei aonde está o problema, né? Algum desses capacitores aqui, né? Eu vou verificar. Mas algum desses capacitores aqui é o causador do curto-circuito, tá? Então, vamos agora utilizar o esquema elétrico, né? E vamos ver quem é desses capacitores que está em curto-circuito, beleza? Então vamos lá. Bom, então voltamos aqui. Pelo que eu vi na câmera térmica, né? Um desses componentes aqui, ó, vocês estão vendo aí no microscópio. Um desses componentes aqui desses capacitores, ó, inclusive essa linha tá bem estragada aqui, ó. Esses componentes estão bem estragados de oxidação. Então, pelo que eu vi, o aquecimento está vindo dessa área aqui, ó. Não sei exatamente qual desses componentes, mas vamos fazer a remoção a princípio desses quatro aqui, ó. Um desses quatro aqui é o causador. Então, vamos começar a fazer a remoção.
já o curto-circuito já saiu da linha, né? Quando eu tirei o primeiro capacitor, o curto não tinha saído, mas quando eu tirei o segundo capacitor, o curto já tinha saído da linha. Eu vou até verificar ele aqui fora, aqui ó, é isso mesmo. Era o capacitor menorzinho, né, onde estava o problema. Agora eu vou repor o capacitor de volta. Vou colocar de volta o capacitor que eu tirei. E vamos verificar agora aqui no esquema elétrico quem é esse capacitor, né? Vou colocar aqui no board view. Vamos ver a função dele aqui na placa, né? Com certeza é um capacitor de filtro, né? Mas vamos verificar aqui. É o C7516. C7516. Esquema elétrico aqui, ó. C7516. C7516. Então tá aqui, ó. O C7516 é um capacitor de 10 microfarad, né? Então nessa linha aqui, inclusive, ele tem vários capacitores de filtro. Inclusive eu posso até deixar sem ele, né? Por ele não ser um capacitor critical, né? Ele não está descrito como critical. E como tem vários outros capacitores, inclusive capacitores maiores, né, com filtros maiores na linha, esse pequeno capacitor aqui não vai fazer falta no circuito. Mas você pode trocar sim, sem nenhum problema. Basta colocar outro capacitor com a capacitância igual, né, ou uma capacitância superior. Não vou ter problema em botar uma capacitância superior e com a tensão de 25 volts, né, 25 ou mais, tá? Bom, o que importa é que o curto-circuito já saiu, né? Vamos tirar aqui as proteções. O próximo passo aqui, a gente vai fazer uma desoxidação aqui nessa placa, tá? E vamos tentar ligar para ver se a placa já voltou a funcionar e ver se tá tudo ok, beleza? Então continua aí no vídeo. Bom pessoal, então já tá aqui parcialmente montado, né, o Mac. Vamos ligar aqui o MagSafe. Aqui ó, ligado. Acendeu, ó, cooler já tá girando. E aqui, ó, máquina já apareceu a maçã. Beleza? Então, é isso aí, pessoal. Mais um equipamento consertado, tá? Para finalizar, caso você queira mandar seu equipamento aqui para nossa empresa, vou deixar aqui o link na descrição desse vídeo. Claro, não esqueçam de clicar em gostei, como eu falei no início, é muito importante para que vocês curtam esse vídeo, compartilhem, deixa teu comentário, isso nos ajuda muito a distribuir o vídeo, a dizer que nosso trabalho está sendo feito, está agradando vocês, então é importante aquele like para dar moral para o nosso canal. Beleza, galera? Vou ficando por aqui e é isso aí. Até o próximo vídeo, espero que tenham gostado. Forte abraço, até a próxima.